Prepara a próxima luta. Isso! 57 a 60 quilos. Isso, vai que sai, não se deixa! Os atletas, Carlos Henrique e Dezinho, disputa de cinturão. Final de 51 a 54 quilos, disputa de cinturão, Bruna Lima e Bianca Lana. Prepara Carlos Henrique e Dezinho. Para aqueles que ainda não...
Vitória vence o combate à atleta do córner azul.